Prazer que nós aqui em Ribeirão Pires, né, comemorando 65 anos de emancipação política administrativa da cidade, né, recebemos esse Enduro só para mulheres com 87 participantes, né, é um motivo de grande alegria para nós. Nesse mês nós comemoramos também o Dia Internacional das Mulheres, né, que serve de reflexão pelo papel da mulher na sociedade, sempre lutando por mais igualdade, né, e eu acredito que essa prova é emblemática também nesse sentido, né, da reflexão que as mulheres fazem parte da nossa sociedade, tem que ser cada vez mais valorizadas e mais respeitadas, né, e pra gente é uma alegria receber esse campeonato aqui em Ribeirão Pires. Obrigado, e vocês devem um duro a ela, tá bom?